Meninas, tudo bem? Hoje é sábado. Peço pra você deixar um like no vídeo, comentar aqui, se inscrever, compartilhar meu canal com as amigas, né? Como vocês viram, né? Tomei meu café da manhã bolo, fui pá. Aí meu esposo lavou o carro, né? Vocês viram? E é isso, gente. Amanheceu aquele tempo bem nublado. E olha como que está agora. Ela tá vendo. Tá bem clarinho, mas já vai pôr. Ó, né? Tá vendo as aventuras de Poliana? Eu não quero. Maria não quer ver a aventura de Poliana. Mas é isso, gente. Eu vou na minha mãe hoje. E eu vou arrumar a casa agora. Não. Como vocês viram, né? A gente acorda com o cabelo lindo, né? Lavei ontem à tarde, na sexta. Tarde? É, foi. E é isso, agora eu vou arrumar nossa cama, gente. Eu já não tenho essa cama. Não, eu já tomei banho. Menino da Maria, diz a Maria que já tomou banho. Não tomou nada. Eu lavei. Eu tomei sim. Agora ainda não, minha bonequinha. Bonequinha. Eu tomei sim. Mas é isso, gente. Vou arrumar a cama. Quero, lavar um pouco. Opa! A nossa, que tá ali na pia. Quero ficar. E é isso, pra meu esposo, pra ele levar nós. Que eu não vou de a pé hoje, não. Gente, não quero de a pé, não. Hoje não quero andar, não. Já terminei de fazer todo o meu serviço, já limpei a casa, lavei a área, lavei a garagem, ó. Gente, lavei tudo, ó. Estão entendendo? Tudo. Até os murinhos, tudo. Eu fechei a porteira aqui, pra minha esposa entrar com tudo com o carro, sabe? Daí ele para lá na grama ali, ó. Debaixo da tenda ali de maracujá. Ó, lavei tudo. Esse tapete eu vou deixar aqui pra continuar a dar uma secadinha, sabe? A área também, ó. Tava cheio de patinho de gato. Principalmente, gente, aqui o muro, ó. De noite eles arrasam aqui o gatinho, ó. Tá vendo? Teve a leitora Ellen Magalhães. Beijo pra você. Ela falou pra mim pôr essa cama no lugar que não pega chuva. Essa cama a gente não vai doar pra ninguém, porque ela não presta, tá? Por isso que tá aqui. Ó, por isso a gente, né? Claro, se a gente fosse doar, a gente jamais estaria debaixo de um, né, assim, como falo, do tempo. E claro que já não tava mais aqui, estaria na casa de pessoa que a gente, né, teria dado. Como vai ser um galinheiro, minha esposa vai desmanchar essas madeiras e vai ser um galinheiro. Aí, pode ser que tenha gente que fale assim, mas por que que vai dar essa cama tão boa, gente? Essa cama não tá nada boa. Só vocês sabem, as antigas aqui do canal, né, e as novas que chegou por esses tempos, sabe, essa cama tava base de tijolo, gente, ela não tem conserto. O meu esposo fez de tudo pra gente usar, mas não dá. E também a gente não vai ficar usando coisa que não dá, né, gente? Vamos, né, entrar em um acordo. É, daí, tá ali pra fazer um galinheiro, por isso tá debaixo do tempo. E, ó, ela tá toda enrugada já, ó. Jamais a gente daria uma coisa assim pra alguém, tá? Ó, aqui atrás eu nem joguei água, né, mas eu dei uma tirada de... Tava cheio de terra, né, porque chove, a terra dali vem pra cá. Mas as folhas eu não tirei, ó, tá vendo? Eu tirei aqui mesmo, ó, daqui pra lá. Tá vendo? Ô, Maria, cuidado, filho. Aí eu lavei esse murinho, ó. E é isso, daí eu coloquei essa toalha do meu esposo aqui, ó. Gente, essa toalha tá manchada assim, de tanto eu, sabe? Aquela mania de jogar um pouquinho de que boa pra desinfetar, acaba manchando as coisas, nunca mais faço isso. Ó, a pia tá toda limpa também, ó. Coloquei aquela cortina de volta. Tá limpinha, eu lavei ela na quinta-feira. Ó, a cozinha... Toda limpinha, gente. Olha o meu quarto limpinho também. Todo arrumadinho. O banheiro também, gente, ó. Pia, ela veio com sabão de soda. O vaso também. Ali eu dei uma esfregadinha de buchinho no chão. Né? Essa é a rotina nossa, gente. Trabalhar todo dia. Também. Trabalhando todo dia, né? A gente, ó, você procura serviço na tua casa, mesmo que você tenha feito tudo, você ainda vai achar serviço. Então a gente dando de casa, um negócio assim, incrível. A gente trabalha, trabalha, trabalha e nunca para de trabalhar. Gente! Já almoçamos! Tá fumando? Tô, Cadê? Ah, manda pra andar de bike? Ah. Maria, vem com o tio. Vai com o tio, Maria, gente. Tá igual caipirinha, ó. Ô, caipirinha. Tá com vergonha do tio Guga. Vai com o tio Guga. Vai passear com o tio, vai ver os bichinhos. Vai. Quer cenoura assim, menino? Ah, tá comendo? Achei que você ia fazer suco. Quer cenoura, Maria? Não? É gostoso um cenoura crua. Gente, o povo tá no batuque, ó. É, parou só porque eu falei? Ah, não, continua. A tia Amanda foi dar uma volta lá na frente. Olha que dia lindo, gente. Você não tava aquele dia nublado, ó. Que lindo que tá.
Ah, o povo tá lá, gente. Pera aí. Gente, a casa da minha mãe tá cheia. Tá meu irmão, minha irmã, a minha cunhada, a mãe da minha cunhada. Ah, pô, beleza. Tá cheia, gente. Depois eu... Pera aí. Ó, vovó. Ó, vovózinha. Aqui. Eu vou fazer saladinha, ó. Na Maria, você vai... Não. Quer tomate? Quer? Não. Não? Tomatinho, ó, o casaco da Maria. Veio dos Estados Unidos, né, Maria? Carinho. Carinho. Carinho, gente. Eu quero carinho, gente. Você quer colinho, Zé? Tô vendo o colo do povo. Vem. Ei, você é muito pesada. Você é muito pesada. Você é muito pesada. Ai, o povo ali, cadê? O que você quer? Eu vou voltar comendo. O que você quer, filho? Ô, oh, meu pai. A mãe vai beber água, vem. Minha irmã, gente, tá fazendo faxina aqui, ó. Na casa da minha mãe. Ela tá ali no quartinho. Né, João? Não, não. Oi? Você não vai? Então entendi. Por quê? Não entendi. Ah, é? Entendi. Não, eu vou sim. O que vocês estão conversando? Eu vou. Vocês vão? Você vê aí. Nada, você é bebê. Ele é bebê? Sim. A tia vai pra cima. Que tia? A tia Rafa. Tá bom, mãe, vovó. Tá bom, mãe, vovó. Tá bom, mãe, vovó. O que? Eu quero um carrinho. Ih, Maria, vamos. Prima tá bem. Já que a prima sai, tá bom? Já ela sai. Já que a priminha Maria sai. Eu quero sim. Cadê o vô que tá varrendo a... Como que chama esse aqui? Ah, é o chão. Cuidado, filho. Ó, vai ali não, que o vô tá varrendo. Eu vou, Olivardo. Eu já tenho que ir na mesa. Ah, em cima não pode. Eu quero, pode. Ó, vamos sair, o vô tá varrendo, ó. Cadê o vô? Vou tá varrendo lá. Quero colo. Mas você quer colo de novo, menina? Vou apanhar aqui. Espera só um pouquinho. Cadê o vô, Olivardo? Ué, o vô sumiu? Carinho. Cadê o vô? Cadê o vô? Acho que o vô tá varrendo lá pra dentro, vamos ver. Ah, o vô tá aqui, ó, dentro do banheiro. Dá sim, vô. Ah, o vô aqui, ó. O vô tá varrendo no banheiro também. Maria é curu que eu ganhei. Vamos sair que o vô tá varrendo. Corre, corre, corre. Maria é curu que eu ganhei. O João está jogando o jogo. Olha aqui pra tia. Que jogo é esse? De carrinho. De carrinho, deixa eu ver. Olha que legal. Ele sabe jogar joguinho. E a Maria tá se apresentando aqui, gente. O casacão chique dela. Ei, Maria, velho. Ah, que é isso, Maria? Que é isso, Maria? Que isso? A titia Cássia. A gente acha que não vai nem o pão. É, lá de lá. Não, eu lá, acha. Não fica lá não, bebê. A mamãe vai lá. Ah, não, deixa lá. Tira. Tchau, mãe, tira. Deu calor na Maria. Deu calor na Maria. Vai. Deu calor na prima. Deu calor no chão. Olha o casacão da Maria. Vai, Maria. Tira. Pronto. Deixa a mãe virar. Já, eu acho que não sei. Não sei se ele tá com frio. Ó, tem cabelo aqui. Cheio de pelo. Belaiada, pô. Aí tinha um toquinho aqui, eu tirei a toquinha. Aí deixei só assim, ó. Tirou os cabelinhos que tem aqui. Os cabelinhos. Amor, mas não tô de café, né? Beleza, Guga? Gente, tô indo embora. Tô indo com minha irmã, com meu irmão ali na frente. Aí tô indo de a pé mesmo. Minha esposa acho que demora pra chegar. E a Maria tá andando.
Tô... Maria. Deixa eu ver. Olha meus irmãos lá, gente. Meu irmão e minha irmã. Aqui casou agora. Vai embora. Né, Maria? Tava legal? Ó, tá vendo a sacolinha? Tá levando um pouquinho de roupa da Maria? Olha o sol na minha cara. Vamos, amor. Porque eu tô levando um... Ih! Vou ver se a tia tem, vamos ver. Se tiver, então. A gente vem hoje que eu não trago água. Vamos lá ver se ela tem. Cheguei em casa, povo. Eu não gravei muito na rua, porque a Maria vem andando e eu também, né? Levei bem tranquilo, sabe? E é legal ela andar sozinha, assim, não sozinha, eu falo comigo, assim, de a pé. Porque pra ela vai conhecendo os lugares, sarando, vai pegando florzinha, ela gosta, sabe? E vocês gostaram muito, né? Do vídeo, do vlog de sexta que eu mostrei. Que eu mostrei o quintal, tipo o maracujá, o banquinho. Vocês gostaram muito, vocês pediram pra eu fazer um tour pelo quintal. Eu já fiz, gente. Mas é bem antigo já. Mas é a mesma coisa, não mudou nada. Mas é isso, ó. Ela veio catando o leãozinho, ó, a florzinha. Aí vocês gostaram muito do meu quintal, né, gente? Ó. É assim. Aí, teve leitora que perguntou, ah, não é perigoso a rua, do caminho, não sei o quê, da casa. Gente, eu acho que assim, todo lugar é perigoso. Pera aí, Maria. Todo lugar é perigoso. Perigo tem em todo lugar. Você perguntar, ah, e aí, tranquilo, nossa cidade, gente, não é. Todo lugar é perigoso. Pode parecer no vídeo assim, mas tudo é perigoso, tudo é, sabe? Então é isso, gente. Cuidado, amor. Você anda de... Cuidado, você tá de costas. Senta certinho. É que dá do meio de aranha, hein? Nossa. Cuidado, hein? Boneca. Meninas, agora já é de noite. E a gente vai comer feijoada na minha vizinha ali, ó. Ela convidou nós. Eu tava aprontando a janta aqui. Daí ela veio chamar nós pra comer. Que delícia. Ai, gente, não sou grave lá não, tem vergonha. Um monte de vergonha, acho que nem vou gravar lá não. Mas vamos ver, acho que não sei. E é isso, gente. A Maria tá comendo milho, olha só. Olha o neném comendo milho. Você gosta de comer milho? Eu vou me arrumar. Por uma blusa de frio, gente, não fala tão gelo. Tá frio, frio. A Maria tá comendo chip e aos mesmos tempos tá comendo milho, pô. É, belezura. Comer do chão mesmo, tá? Tá mal. Quem nunca comeu um chip do chão? Meu chão tá limpo, limpei a casa hoje, né? Olha, amigo. Feijoadinho, vamos ver a panela. Aí, Rosa, não vai aparecer esse preto, ó. Coloca a sacolinha, o detergente primeiro e depois a sacola. Depois não aparece o preto. Oi. Aqui é a mesa. A mesinha? Hoje eu vou comer uma feijoada. Comer a feijoada da amiga. Oi. Eu vou comer uma toalha. Ah, uma toalha? Mas, ó, lá fora você coloca essa blusa, moça. Ah. Arroz foi feito aqui também ou foi feito lá em cima? Ah, aqui? É aqui também? Foi feito? Hoje? Ah, tá. Ah, entendi. Né, Maria? A saladinha de couve, foi você que ficou? Ah, que vai refogar ainda. Tô com frio da bexiga. Você tá com uma meia ou só duas? Tu entendeu o que eu falei? Tu tá com uma meia ou duas? Eu tô com caldo, com brilho e uma meia, menina. Meia de lã? Ou não. Ai, meu Deus, agora tu tá com uns três meia de lã agora. Tô morrendo de frio. Tá com calor, tá nada. Tá quentinho mesmo, ó, o fogãozinho. Mas tira pressão, né? Ah, da gavetinha, esse fogão? O que que é? Que? Aí é forninho. Ah, nossa, quanta coisa. Que mas tá quente não? Não. Ai, que bonitinho. Ó, dá pra passar as coisinhas ali. Mas dá. Ai, que bonitinho. Oi. Mas é quentinho, né? Gostoso. Tá com medo, amiga? Não vai explodir, não? É, eu meio que espirrar água, né? Ah, é. Verdade. Olha lá, ó. Olha lá, Maria. Olha o corpé da pressão. Você colocou pimentão? Coloquei cheirinho de pimentão. Cheirinho de pimentão gostoso. O mesmo colocou. Pimentão é vida. Eu gostou, deixa aqui pra lavar depois. É lindo, né? Tá bom. Perfeito. Eita, nós. Vai, saiu a colher. Ah. Entra aí, botei três.
Deus livre. Pum, explodiu. Vamos ver minha cor. Rosa, aquilo ali é do que tá debaixo da mesa ali? É a lâmpada. O que é? A lâmpada. Ah. Ei, Rosa, cê, cadê o... Ah, você costura lá em cima. É. Eu vou falar, mas cadê o negócio de costura? Você não tá costurando mais, né? Você vendeu a panelinha? A coisinha? Não falei pra ninguém. Ah. Rosa, você aprendeu a costurar sozinho ou como que foi? Ah, sozinho. Ah, porque a Evelita tá criando, tá aprendendo, vendo na internet, sabe? Ah, ela eu tá... aprendi quando eu tinha 11 anos, mais ou menos, de idade. 11? Fui na escola aprender lá, mas ixi, a peça da roupa até sumia, né? Depois é curiosidade. Ah. Aparece os filhos, a gente começa devagar. É mesmo? Né? Oi. Fazendo roupinha. Fala, amor. Outra. Quer almoçar? É jantar? É janta, minha filha. Já que você vai jantar, coração. A Rosa tá refogando a couve. Couve. Você coloca o que no refogar? Ah, alho e cebola. Alho e cebola. E óleo, não? Banho de couve. Ai, que delícia, Rosa. Vai jantar com garfo? Jantar com garfo. Vai comer pezinho de porco? Pé do porquinho. Pé de porco, orelha de porco. Orelha da porca. Rabo de porco. Raba da porca. A pé de porco é muito preto, sabe? Hã? De porco tá muito pretinho. Você limpa ele ou não? Eu não, eixo. Imagina, mas... A gente volta. Ó, vamos ver se limpa o fogão, né? Passa na fogão. O fogão não vai vender. Meu Deus do céu. Oi. A gente só passa a vassoura. Ah. Esse fogão a gás, você não usa? Não, não. Não. Vai, acabou. Acabou. Oi. Ah, tem que esperar um pouquinho, senão você quebra. Bonequinha. Ah, é? Tem que esperar só um minutinho. Calma, filha, senão quebra o prato. O que você quer, meu amor? Amiga, fazendo feijoada. Não, a feijoada já tá pronta, já. Amanhã você tem almoço pronto, hein, Rosa? Ou vem alguém almoçar aqui amanhã? Tem. Ué, alguma visita sua? Não, não. Ué? Às vezes vem alguma visita, moça. Oxê. Não, oi. Vem aqui, né, amiga? É. Ó, feijoada. Comer na casa da amiga. Já temperou a covinha? Ah, mas é importante o sabor, né? Beleza. Olha, poeta. Aqui é minha colher, tá bom? Coloca a colher na boca. Não, fiquei. Vamos ver se ficou bom. Ó, Rafa, ó. Banho pra engordar um pouquinho. Ei, minha filha. A banha tá passando longe de mim. Ó, pezinho. Ó, pezinho do porco. Seu pé, seu orelha. Rosa, essa pica é boa, hein, pra lavar louça. Olha o tamanho da bicha. Meu Deus, que é bom. Eu vou botar um monte de louça. Aqui. Ah. Quanto tá sofrendo? Olha a cor da minha coisa. Quanto tá sofrendo? R$30. Nossa, ficou lindo. A cor ficou bem gostosa. Ficou bonita, né? Vai comer. Cor, agora tá vamos comer, é pra crescer. Eu acho uma concha por aqui. Não é pra crescer dos lados. Nossa, eu sou dos lados agora. Ih, Rosa, não cresço dos lados nem com bexiga. Eu tava com a impressão que eu ia crescer a mão um pouquinho, mas agora eu só... Passa pra cima ou dos lados? Não. Não, eu pensei que eu ia crescer pra cima, mas... Pra cima... Agora é só dos lados. Só dos lados agora. 53 anos é brincadeira, né, filha? Tá novinha. Não cresce mais. Tá mocinha. Eu acho que vou buscar esse olho, mas é bem... Gente, tô aqui no beiro da minha amiga, ela é minha professora de música. Gente, uma casa aconchegante. Nossa, que delícia a casinha dela. Ela tem um ali no fundo também, que ainda tava ali. Fogão a lenha, a feijoada tava incrível, uma delícia. Amiga, Deus abençoe, tá? Eu amei. Gente, é minha professora de música, né? Eu falei pra vocês, né? Olha aqui, que tem um exaustor, né? Fala, ó, pra puxar um cheiro do banheiro, ó. Que bonito. Quero um desse aqui, ó. Meu banheiro, sabe? Esse balcãozinho. Ó. O que é isso? É um balcão. Um balcãozinho. Amiga caprichosa, hein? Já cheguei em casa, povo. Acabei de escovar o dente. É, eu fui lá na casa da minha amiga. Como vocês viram? Gente, tava delícia a feijoada dela. Como eu falei, vou encerrar o vlog por aqui. Cheguei em casa aqui. Espero que vocês tenham gostado da amiga. Ela é bem divertida, gente. O jeito que vocês viram aí, ela é desse jeito. A gente trabalhou junto.
É, agora ela é professora de música, ela mora pertinho aqui de casa, dá um minuto, alguns segundos da minha casa pra dela, bem, bem pertinho. E eu vou tirar esse casaco, ó, né? Tirar a bota. Eu vou tentar editar esse vídeo. Beijo, fique com Deus, deixa o like. Se você chegou nesse final de vídeo, digita aí jantar na casa da amiga. Vamos ver se chegou até o final do vídeo.